problema se o Cristo for passado. Ó, o Cris, peraí, dando um gás no V4. Parila já foi pra fita. Ih, olá. Firma o capacete, a Marta vai andar no V4, olha aí, minha gente. V4, Martinha. Andando num supercar. Felipe, seu filho, dando o maior apoio. Vitória só na coruja, só na expectativa. E é isso aí. Boa, né? Uhum. Isso aí, vamos lá. Beleza, viu, Marta? Mantém acelerado e mantém ele firminho. Mantém as rodas pra baixo e a cabeça pra cima. Tá ok? Eu não vou ficar correndo. Não, não precisa correr. Você tem que treinar. Como é que você vai correr? Vai andar na boa. Felipe, consegue dar motor pra ela? Vai acelerando até ele pegar e manter ele firminho. Vai firminho, que não tem ninguém na pista, pode se divertir. Vai. Vai. Força. Vai. Acelere, mulher. Acelera, mulher do céu.